essa grana, hein, Sal? Aí, calma aí, irmão. Calma, meu cacete. Já falei que eu vou conseguir a grana. A gente já foi muito paciente com você. Só que agora o inquérito acabou e a paciência também. Chega de enrolação, otário. Ninguém tá enrolando ninguém aqui, não. Tá bom? Você quer muita grana pra conseguir assim do nada, cara. Tu já teve tempo de sobra pra conseguir essa grana, Sal. Olha, só que agora o chefe mandou a gente dar um pulinho aqui no Rio só pra te dar um aviso. Você sabe como é que essas coisas funcionam, né, Sal? Hã? Primeiro a gente avisa e depois... Já entendi já, mano. Tu tem até o final da semana pra pagar o que você deve. Bora, caixote. Deixa os pombinhos aí, né? Bonitinho, apaixonados. Você tá vendo aí, Luana? Esse pesadelo tá longe de acabar. O que você vai fazer, Sal? Esses caras aí não estão de brincadeira, não. Eu sei, Luana. Não vai ter jeito. Vou ter que correr atrás dessa grana. É muita grana que você tá devendo? Bastante. Começou lá com a droga que eles pegaram do Vitor. Aí depois só foi aumentando. Mas como é que você vai fazer pra arrumar essa grana, Sal? Na real, os caras de Brasília sabem que só tem um jeito de eu conseguir. Vou ter que voltar a traficar. No fundo, é isso que eles querem mesmo. Não. Sal, isso não. Você prometeu pra mim que você não ia fazer mais isso. Você prometeu pro seu irmão. É bem que eu queria, Luana. Tá bom, mas eu não tenho escolha. Mas tem que ter outro jeito. Sal, sempre tem. Vai dar tudo certo. Gatinha, você é muito inocente, né? Comecei nessa vida garoto ainda. Primeiro passando pros amigos, depois pros amigos dos amigos. A grana entrava fácil e saía também. Sei lá, é assim com todo mundo. Agora já era. Você tá limpo agora, Sal. Você nem usa mais. Não faz mais diferença. Eu vou vender a parada aqui pros moleques e vou acertando o que eu tô devendo. Não é isso que vocês queriam? Tá, onde é que eu encontro eles? Tá certo. Tudo de novo. Não tô acreditando que você vai entrar na pilha desses caras de novo. Eu nunca saí não, gatinho. Cliente é o que não tá faltando. Essa molecada aí tá perdida mesmo. Era assim em Brasília, imagino que no Rio. Eu não vou deixar você fazer isso. Luana, você não tem que deixar nada, não. Valeu? Se você fizer isso, Sal, eu vou embora. Você escolhe. Vou sentir tua falta. Não tô acreditando. Que frieza é essa? Luana, não é frieza, não, cara. É a real. Você não tá se ligando, não, garoto. Cheguei numa hora errada? Eu devia ter ligado antes, né? Não, tranquilo, mano. A gente tava só conversando. Acho melhor eu voltar mais tarde, então, né? Não, fica aí, Vitor. Acho que o Sal tem um lance pra te contar. Aconteceu alguma coisa, mano? Nada, mano. É que eu tô cheio de saudade, cara. Também. A gente tem que sair pra comemorar mesmo, hein? É. Só que hoje tá difícil. Vamos fazer o seguinte. Amanhã a gente se vê, pode ser? Já é. Eu vou dar uma volta de moto, então. Até amanhã. Valeu, mano. Valeu. Vou lá encontrar com os caras rapidinho e já volto. Você fica na tua, hein, Luana? Eu não vou te esperar. Você tem certeza? Por que você não pede ajuda pro Dr. Olavo, Sal? Você tá maluca? Eu acho que você gosta de continuar nessa vidinha. Você prefere isso, né, Sal? Garota, preste atenção. Se eu falar pro Dr. Olavo, pra polícia, os caras vão acabar comigo. Você não entendeu isso? E quando o Vitor souber, como é que vai ser? Olha, você nem pensa em falar pro meu irmão. Você não faz isso. Pode deixar, Sal. Eu não quero ter mais nada a ver com a sua vida. Eu não quero ter mais nada a ver com nada, tá? Tô indo embora. Tô indo pra rodoviária. Boa viagem. Eu devia te denunciar por agressão, sabia? Você não presta mesmo, né, Sal? Você nunca vai mudar, né? Nunca. E aí, vai lá pra oficina? Depois, primeiro eu quero ver o Sal. Você não viu ele ontem já? É, eu fui lá ver, só que tava rolando um clima com ele e a Luana, aí eu saí fora. Entendi. Bom, depois a gente se fala, então. Tá. Mua. Tchau. Sal. Sempre o Sal. Gente, esse é o cara. Pô, bem que eu já te vi na área, moleque. Então, aqui que eu já falo com vocês, já. A parada tá boa, vocês vão se amarrar, mas com calma. Já é, e quanto é que custa? Aí, depende da quantidade, você tem quanto de grana aí? O que tá rolando aqui? Você tá maluco, Sal? Tá traficando de novo? Você quer estragar sua vida, seu idiota? Vocês são babaca ou o quê? Vocês estão querendo se matar, é isso?